thriller. Let me tell you about a pussy killer. Programa da Jô está de volta e por aqui, pura diversão. Agora, se você quer mais, acesse o nosso site www.programadajô.com. Você vai curtir vídeos, fotos, as colunas Simples Assim de Lina Graziella, Moda Express de Vanessa Egami e Circuito Social assinada por Cláudia Souza. E mais, promoções especiais. Cadastre-se no link do Aniversário Redondo, promoção patrocinada pelo Programa da Jô e Cerveja Skol. Você pode faturar uma festa inteiramente de graça. Bebidas, petiscos e a cobertura do evento. Vai lá, www.programadajô.com. Estou aguardando a sua visita. Oi, eu sou Iana Sarkin, estou aqui no Programa da Jô, representando todas as mães do Acre. Estou aqui com a minha cria Maria, que hoje, assim como o Programa da Jô, está fazendo 3 meses. E eu vou tentar, com essa responsabilidade, como mãe de primeira viagem, dizer um pouquinho como é ser mãe. Eu descobri 3 dias antes do casamento da minha irmã, todo mundo nos preparativos, e eu fui fazer o teste, né, de gravidez. Eu não estava esperando, não foi uma gravidez assim planejadíssima, não foi não. Eu já estava com 3 anos de casada e todos queríamos, mas não tínhamos coragem. Quando eu falo todos, aí é marido, é irmã, é mãe, é pai. E foi uma surpresa muito grande, muito gostosa. A partir do momento que você descobre que está grávida, tudo muda na sua vida, né? A alimentação muda, remédio que você não pode tomar, exercícios que você não pode fazer, o ritmo tem que desacelerar um pouquinho. Então, assim, eu cantei apenas até o 7º mês, porque eu não aguentava, o diafragma não deixava eu cantar. Então, algumas pessoas ficaram chateadas, mas aí foi uma pausa que eu tive que fazer para mim mesmo, para a minha qualidade de vida. E me preparei bastante para um parto normal, mas infelizmente eu não consegui. A Maria era um pouco grande para o meu tamanho e eu também não tive nenhum tipo de dilatação. O que aconteceu e eu tive o parto cesariano. Aí que tudo muda, né? Você quando está indo para a maternidade, pergunta o que eu vou fazer quando eu sair da maternidade. Mas assim, para minha sorte, eu tive o apoio da minha mãe, da minha sogra, de toda a minha família, que me ajudou realmente, porque é uma coisa assim, você é mãe, mas quem tem experiência, assim, dá um banho em você e você acaba aprendendo com essas experiências. E assim, eu procurei orientações. E eu indico um livro bem legal, acabo não sabendo se foi o livro que me ajudou ou se foi o ritmo natural dela, né? O livro chama Soluções para a Noite Sem Choro. E lá ele dá uma série de dicas do que a gente tem que fazer, né, para melhorar o sono dos bebês. Coisas às vezes muito óbvias, mas que faz toda a diferença. Desde o momento que eu descobri que era menina, as pessoas... como eu sou muito apaixonada por sapatos, as pessoas me presenteavam com sapatos para Maria. E eu consegui essa pequena coleção durante a minha gravidez. E cada dia chega mais um par. A Maria, ela veio para fazer a mamãe parar de dormir até tarde. Ela veio para me ensinar que a gente tem como administrar um tempo durante o nosso dia, tem como fazer tudo. Mandar caru quando fulorar na seca, é o sinal da chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca, é sinal que o amor já chegou no coração. Ela só quer se namorar. Gostou?
Gostaria de desejar feliz Dia das Mães a todas as mães do Acre, em especial a minha, que hoje também está fazendo aniversário. Ah, também feliz 3 meses, programa da Jô, e feliz 3 meses, Mariá.